Fala, nação rubro-negra, isso aqui é Flamengo. Olha o Renato Portaluppi com o manto sagrado do Flamengo nas suas mãos. Hoje pela tarde ele fez uma coletiva de imprensa e disse que era o sonho dele treinar o Flamengo. E treinar o Mengão é a mesma coisa que treinar a seleção brasileira, nação. Hoje ele teve uma reunião com o elenco profissional do Flamengo e vai aproveitar as categorias de base, os jogadores que estão destacando lá. Boa sorte, Renato Portaluppi, nos dê muitos títulos.